E aí, galera? Tudo certo com vocês? Aqui quem fala é o Marcos. Estamos aqui no canal para mais um vídeo. E agora para passar o bastão final, rapaziada, nessa temporada 23-24. Bom, esse vídeo aqui vai ser praticamente pra gente falar de tudo, tá bom? Da temporada, do canal, o que aconteceu dentro do canal nesta temporada e o que vem pela frente. Tá, rapaziada, no próximo ciclo do canal, que vai ser a próxima temporada, né? Bom, rapaziada, então o que a gente pode dizer sobre essa temporada é algo que a gente já tá falando, né? Acho que praticamente nos últimos dois pré-jogos que teve, né? Conseguimos nossos objetivos, que foi voltar para uma competição europeia depois de um ano de ausência, né? Isso é muito importante, cara. É importante para um time como o Tottenham, que tem um elenco, querendo ou não, com grandes jogadores. É bom você estar em cenários maiores, em cenários de competições europeias, como é o agora. Talvez o que nos traria mais frutos seria uma vaga para a Liga dos Campeões. Por diversos motivos. Você ganharia mais dinheiro, porque é uma competição mais elevada, e você chamaria a atenção de jogadores melhores. Eu acho que a gente poderia dizer assim, se você está jogando uma Liga dos Campeões, né? Muitos jogadores querem jogar a Liga dos Campeões, então isso às vezes pesa na questão de alguma transferência, né? A verdade é essa. Mas como que foi imposto para essa temporada? Era só voltar para uma competição europeia e a gente voltou, cara. A gente voltou. É isso que tem que ser dito, tá? E é isso que importa. Agora é trabalhar. É trabalhar. Nosso presidente trabalhar um pouco aí, né? Senhor Daniel Levy conseguiu algumas boas transferências. O que é difícil, né? Mas quando ele quer, ele consegue. Ele já provou isso algumas vezes também. E dá aos jogadores que o Postecoglou pedir, né? Verdade é essa, você manteve um técnico, você trouxe um técnico com estilo de jogo ofensivo, né? Ofensivo, que quer ter a bola, você tem que dar os jogadores necessários para ele conseguir fazer esse trabalho fluir da melhor maneira. E muitos jogadores vão ter que rodar, né, rapaziada, nesse elenco do Tottenham para ter mudança. Caras novas têm que vir e muitos jogadores que estão dentro do clube vão ter que rodar, né? A gente já sabe alguns aqui, mas enfim, isso não é momento pra gente falar ainda. E é isso, cara. É isso, sabe? Não tem muito mais o que dizer. Agora o foco total já tá pro planejamento da próxima temporada. Que querendo ou não, já vai começar muitas especulações, muitos rumores de transferências, esta semana, aqui já mesmo. E como vocês sabem, já há 2 anos. Vou estar passando tudo para vocês aqui no canal, tá bom? E cara, agora vamos falar alguns feitos do canal, né, que aconteceu nessa temporada. Cara, a tão sonhada monetização, né, aconteceu no segundo ano de canal e isso é muito importante, cara. Isso é muito importante para um canal porque é muito trabalho dentro disso daqui. Para não ter frutos, né? Se é que vocês me entendem. A gente não pode ser hipócrita aqui, né? Muita gente que tá no YouTube tem o objetivo disso, né? A verdade é essa. A gente não pode mentir. E foi bom, sabe? Chegou num momento certo, no momento quando às vezes bate aquele negócio dentro da gente, querendo desistir, né? Mas por algum motivo você continua e vai à luta. E olha, teve muitos momentos essa temporada pra mim desistir disso daqui. Desistir do canal. Como vocês sabem, né? Eu me abro bastante com vocês, eu falo muita coisa, o que tá acontecendo na minha vida particular. E quando eu abri isso em público há 2 meses atrás, falando que não tava bem, vocês viram como eu tava, né, rapaziada? Eu tava já no fio da meada, né? É assim que se diz, pra acabar com isso daqui.
Mas o que me motivou muito foi todas aquelas mensagens que vocês me mandaram naquele vídeo, sabe? Me dando apoio. E eu percebi, aquele dia eu percebi que eu não posso largar isso. Eu não posso, porque tem gente que confia em mim, tem gente que confia no meu trabalho. É, o que eu vou falar aqui agora não é ego, é simplesmente algo que é fato. Não tem ninguém mais no YouTube, além de mim, que cobre o totem, né? É diferente quando tem várias páginas, por exemplo, de Instagram, soltando notícias e tudo mais. YouTube é diferente, cara. E o YouTube é uma pegada diferente. Por isso que vocês gostam tanto, né? Por isso que a gente tem tantos torcedores do Tottenham aqui. Então, eu tenho uma responsabilidade, vocês entendem? Não é simplesmente, ah, eu não tô bem, eu não tô num bom momento, eu quero pegar, quero desistir. Não, cara. Eu não posso fazer isso. Porque eu trabalhei pra isso, pra conseguir vocês e tudo mais. E, cara, eu ainda não tô bem. Eu ainda não tô bem comigo mesmo. Aconteceu muitas coisas ainda, né, ao longo dessa temporada. Falando da minha parte pessoal, vocês viram nessa reta final aí que declinou bastante o nível do canal, a quantidade de vídeos postados, mas não tinha o que fazer. Eu não tava bem. A única coisa que eu queria é que essa temporada acabasse logo pra mim poder dar uma refrescada na mente. Agora tô bem mais de boa, porque é muita pressão, cara. É muita pressão, é muita coisa tem que fazer aqui, e quando isso daqui não tá bem, as coisas não saem muito bem. Fiz, com certeza, não ia largar a mão, mas não fiz bem. Não fiz bem, eu tenho autocrítica pra falar isso. Não fiz muito bem nessa reta final. A partir da 33ª rodada, acabou caindo as coisas. Infelizmente, faz parte, né? É um ser humano aqui, né, rapaziada? Mas olha, agora falando pro futuro do canal, eu prometo pra vocês que essa temporada eu vou tentar elevar muito mais o nível, sabe? Em questão de criação de conteúdo mesmo, sabe? Eu acho que é isso, a pegada vai ser essa. Eu acho que essa temporada eu vou tentar, qual é a palavra que se usa? Me aprimorar mais na comunicação, né? Que esse é meu rumo aqui no YouTube. Ter muito mais vídeos de informação, de notícias, informações de última hora, como sempre teve, né? Só que agora fazer com mais eficiência e com mais qualidade, com mais tudo. E tentar colocar muito mais conteúdos no canal. Eu sei que é limitado, porque é um clube de futebol, às vezes não tem o que fazer, mas vocês estão vendo, né, que eu tô me preparando. Essa mudança de cenário aqui já foi pra isso. Vai ser pra isso agora essa temporada, e eu quero colher muitos mais frutos neste ano, nesta temporada, com o canal. É o que eu quero, é tentar alavancar muito mais isso daqui pra ser um canal de esporte, de um clube aqui no YouTube, entendeu? Pra ser algo grande, pra não ser só mais um, e tentar conquistar muito mais torcedores do Tottenham, que eu sei que ainda tem muito. Tem muito torcedor do Tottenham aqui no Brasil. Eles só não estão aqui no canal. Mas, se Deus quiser, vão chegar muitos e muito mais. A nossa comunidade vai crescer imensamente aqui no YouTube. Isso vai ser bom pra mim. E isso vai ser bom pra todos os torcedores do Tottenham no Brasil. É isso, rapaziada. Falei tudo que eu tinha pra dizer pra vocês. Tá bom? Vamos com tudo agora. Começar os preparativos para essa janela de transferência, que logo mais vai se abrir, e vamos com tudo. Prometo para vocês fazer uma boa janela de transferências aqui pra gente. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever no canal se você chegou por esse vídeo. Deixar seu like, que é muito importante pra gente continuar crescendo cada vez mais. Quem também puder ser membro do canal é um baita de um suporte pra gente. Até a próxima e fui!